Olá pessoas, beleza? Meu nome é Júlio César, eu sou o Nerd da Química e bem-vindos a mais um vídeo. E agora nós iremos apresentar a vocês uma curiosidade que eu sei que a maioria das pessoas não sabe. Vocês sabiam que um sabonete seco como este, dessa forma que ele está aqui, conduz eletricidade? Agora vamos aos testes para comprovar esse fato curioso. Aqui nós temos esse aparelho, que é uma... o nome disso é chamado de usina de fogão. Isso aqui é aquele aparelho que gera as faíscas daqueles fogões elétricos antigos. Aí nós temos eles com esses dois fios aqui. Isso gera uma diferença de potencial de mais de 20 mil volts. Porém, a quantidade de corrente é baixa, então dá um choquinho, mas não chega a ser o suficiente para ferir gravemente o ser humano. De modo que, ao ligarmos na corrente elétrica, na energia, ouvimos esse barulho bem irritante, que é a energia sendo gerada no negócio. E quando a gente se aproxima, olha só o que acontece, olha lá. Olha. Ao aproximar, vemos que tem essas faísquinhas, isso é plasma, que é produzido quando a corrente elétrica de alta tensão passa pelo fio. E agora o que vamos fazer é o seguinte, nós vamos simplesmente, eu desliguei, nós vamos conectar um fio ao sabão, desse jeito. E nós ligamos novamente isso na corrente elétrica, eu desliguei por segurança. Pegamos esse fio e chegamos perto do sabão e percebemos... Olha só, a corrente elétrica está passando através do sabão, de modo que ao se aproximar dessa bobina de Tesla, que essa usina de fogão é uma espécie de bobina de Tesla, podemos perceber que, olha, a corrente elétrica passa através do sabão e resolve. Conectei esse parafuso ao sabão. De um lado o fio está encostado no sabão, do outro lado temos o parafuso. E agora, ao ligar a corrente elétrica, vamos ver o que acontece. Dessa vez usando a energia da tomada, que torna isso um pouco mais perigoso. Aqui nós temos uma lâmpada de LED, nós temos a parte de trás descoberta, a parte da frente isolada. Quando nós tocamos, a lâmpada se acende, veja bem. Isso não é fake, isso é real. Agora, o que nós podemos fazer é justamente o fio introduzido no sabão, o outro lado do fio está introduzido na lâmpada e a gente coloca a lâmpada sobre o sabão. A lâmpada, o sabão conduz eletricidade suficiente para acender a lâmpada. Imagino que a essa altura vocês já devem estar querendo saber o que, que está acontecendo nessa experiência. Como assim o sabão conduz eletricidade? Como é possível que o sabão conduz eletricidade? Pois bem, nós devemos lembrar aquela velha lição que nós aprendemos nas aulas de química, de quais tipos de substâncias que conduzem eletricidade. Nas aulas de química nós sabemos que os metais conduzem eletricidade, os compostos iônicos em solução ou no estado líquido conduzem eletricidade. O que é feito o sabão? O sabão, ele é basicamente um sal
de sódio de um ácido graxo, ou seja, é um sal de sódio de um ácido orgânico que tem uma cadeia carbônica muito longa, de modo que suas moléculas do sabão, elas possuem uma extremidade polar que interage com a água, que é o grupo carboxila das moléculas do sabão, e uma extremidade que é a cadeia carbônica, que ela é apolar, ou seja, ela não interage com a água, ela interage com óleo ou com ela mesma. No caso, o sabão, ele é um sal de sódio, o que faz dele um composto iônico. E a regra se aplica, a regra dos compostos iônicos também se aplica ao sabão, ou seja, ele conduz eletricidade quando em solução aquosa ou quando fundido, da mesma forma que qualquer outro sais. Mas aí entra uma coisa interessante. O sabão que nós conhecemos, sabonete, ele é sólido, mas ele conduz eletricidade. Como é possível? Nesse caso, porque o sabonete, ele não é um sal completamente sólido, porque ele contém uma grande quantidade de água no seu interior, porque as moléculas do sabão, elas formam uma estrutura organizada de modo que existe bastante água entre as moléculas de sabão, e isso permite que os íons de sódio, que são menores, possam fluir entre essa camada de água que fica por dentro da estrutura do sabão, e essas camadas, e com isso ocorre a transmissão de íons de um lado ao outro, ou seja, cargas elétricas em movimento, e isso permite que o sabão, embora seja sólido, ele possa conduzir eletricidade, porque ele é basicamente uma solução aquosa no estado sólido. Ou seja, os ânions do sabão, eles formam uma estrutura de camadas com aquela interação entre as caudas apolares, e as cabeças polares, elas ficam voltadas para uma fina película de água que contém os íons de sódio que estão se movimentando nessa película, e por isso, quando nós colocamos os dois terminais elétricos, ocorre a passagem de uma corrente elétrica conduzida pelos íons em solução nessa fina película de água que fica na estrutura do sabão. O sabão é basicamente uma solução aquosa em estado sólido e por isso ele conduz eletricidade. Então é isso, gente. Obrigado por assistir meus vídeos. Curtam bastante, compartilhem, deixem seu like, se inscrevam-se no canal Nerd da Química, acesse o site nerddaquimica.webs.com. Muito obrigado, valeu por assistir meus vídeos e tchau!